safado. Qual é o destino de um safado, man? Vamos ver qual é que é. Chega mais. Dom Capone, aliado índio. Mr. Mistério. Diretamente do Jardim Telesp. Chega com nós. Tamo junto. Vai. Estou fazendo um rolê na quebrada. São 2 horas da tarde, molo não pega nada. Eu sou quem sou, você pra mim, problema é Deus. É bloqueio da bancada e quer reclamar com Deus. Mas filho não é brinquedo, só pensa em si mesmo. Engravidou a mina e ainda bate no peito. Cê tá pensando o quê? Que o barato é assim? Quando o pivete crescer, o que será? Fala pra mim. Mais um noiado, então presidiário. Escuta aqui caralho, cê não pensa seu otário. Até agora estou querendo te entender. Que atitude é essa, mano? Sem retroceder, só é homem na hora que vira os olhos. E na hora do vamos ver, só pensar em correr. E na hora que falta o frango dentro da panela, o tiodo pela madeira e o barraco à luz de vela. Será que você não tem alma ou coração? Seu filho precisar de carinho e educação. Mais carinho, desse aí acho que não, porque pai é aquele que tá lado a lado, não aquele que faz e depois é lavado. Planta desses tipo, o mundo tá cheio, tá? Pode acreditar, Dom Capone, Campinas no ar. Tô ligado, Também tô ligado. que pilantra é mago. Tem que cortar pela raiz, irmão. Eu tô ligado, qual é o destino do safado? Qual será? Eu tô ligado, tô ligado. que pilantra é mago. Eu tô ligado, qual é o destino do safado? Sai, chegando pra rimar, pra dizer que pilantragem tem aqui não vai ficar. Sem querer pagar comédia, o meu nome é Dom Capone. O louco consciente nunca esqueça esse nome. Você diz que lugar de louco realmente é no hospício. Somos rap psicopatas, fala aí, doutor Sinistro. Eu tô na fita, tô maluco, ó 1000 por hora e esse assunto pilantra pra mim não tem perdão, vira presunto. Eu fui criado na favela, em um barraco à luz de vela. Estilo maloqueiro, eu sou real, não sou novela. Eu conheço uma pá de mano desse tipo que só da goela. Tem vários filhos espalhados aí na favela. Não adianta dizer que você paga pensão. O verdadeiro amor de pai vale bem mais que 1 milhão. Mas tem fulano que pensa que filho é um filhote, abandonado pelo mundo, contando com a sorte. Pode crer, Diretamente do Jardim Telesp. onde pilantra vacilão toma pipoco de monte. Dizem que lugar de louco realmente é no hospício. Eu sou um rap psicopata e meu nome Doutor Sinistro. não é tudo do bom, é só ideia de 1000 graus. Tô capando, Doutor Sinistro, vai rimando. Vai rimando na moral. Que pilantra, corta pela raiz. Tô ligado, Não é não? qual é o destino do safado? Qual é o destino do safado, man? Tô ligado, Não é não? Eu tô ligado. Fez, assumiu, man. tô ligado, qual é o destino do safado? Saiu ligar pro safado se ligar. Pode crer, doidão, a sua hora vai chegar. Eu não falei, vou falar. E se a ideia não constar, sai pra lá. Seu pilantra, nossa boca não vai colar. Esqueceu a camisinha e se arrependeu. Agora vem falar que o filho não é seu. Engatilhei, puxei, minha rima mandei. Com o pilantra atrasalado, bem esperto eu fiquei. Vê se pode, não assume. Ele foge pra esses tipos aí. O destino Deus resolve. Falou Dom Juan, não vou falar. É nada pra você quando a tua casa cair. Não vai subir e vai descer. Conquista todas as menininhas com seu pique garanhão. Mas abandonar um filho na Atitude de um homem, então. É claro que não, então. Tô ligado, Eu tô ligado. pilantra é mago. Yo, Tô ligado, qual é o destino do safado? eu tô ligado. Também tô ligado. Bem ligado. É mato. Eu tô ligado. Qual é o destino do safado? Destino de um safado. Firmeza total. Hoje o que vai dar cadeia é a falta de pagar pensão, é ou não é? Entendeu? Então vamos raciocinar, pensar, a criança não tem nada a ver. Filho é filho, meu. Tem que cuidar, tem que manter.